quer mudar pra você se ver melhor. Aqui na TV Assembleia. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Deputados cearenses avaliam o crescimento da inadimplência do consumidor brasileiro no primeiro semestre deste ano. Projeto de lei em tramitação na Assembleia quer garantir que produtos trocados tenham o mesmo prazo de garantia dos que foram comprados e deram defeito. Empreender tem sido a opção de muitos brasileiros para driblar a crise econômica. E a movimentação de passageiros no terminal rodoviário Engenheiro João Tomé neste período de férias. Agora no Jornal Assembleia. Boa noite. Pesquisa aponta crescimento da inadimplência do consumidor brasileiro no primeiro semestre deste ano. O alto índice de desemprego e a estagnação da economia são apontados como fatores determinantes para o aumento. Os deputados aqui na Assembleia avaliaram a situação. O levantamento feito pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas e pelo Serviço de Proteção ao Crédito mostra que a inadimplência do consumidor cresceu 0,9% no primeiro semestre de 2019, se comparado com o segundo semestre do ano passado. De acordo com a pesquisa, o valor médio da dívida do brasileiro é de R$ 3.252,70, mais de 3 vezes o valor do salário mínimo do país, que é de R$ 998. Até abril deste ano, mais de 62 milhões de pessoas estavam inadimplentes, o que representa quase 41% da população adulta. O deputado Heitor Ferrer aponta o nível de desemprego e a crise econômica como fatores determinantes para os números da inadimplência. A inadimplência é porque o devedor não tem como pagar. Porque o devedor está desempregado. Se você está desempregado, você mal come, né? Você mal se sustenta. Como é que você então vai pagar uma dívida que você contraiu no comércio, no banco? De acordo com a CNDL e o SPC, a maior parte das dívidas, 53%, foram contraídas com bancos ou instituições financeiras, seguido do comércio, com 17% do total de pendências, e do setor de comunicação, 11%. Os débitos com as empresas concessionárias de serviços básicos, como água e luz, representam 10% das dívidas não pagas no Brasil. Do total de consumidores em atraso, um quarto tem entre 30 e 39 anos, fase da vida em que as pessoas assumem mais compromissos financeiros, como casamento, filhos e despesas domésticas. Para o deputado Carlos Felipe, o país precisa de uma reforma tributária e de uma melhor distribuição de renda para melhorar os índices da economia. Nós devemos facilitar, desburocratizar a formação de novas empresas. Nós devemos desonerar novas empresas, fazer uma reforma tributária para diminuir os impostos em cima do consumo e aí estimular o consumo, onerar mais a especulação financeira, já foi onerada, mas tem que onerar mais, para estimular a pessoa que está com dinheiro no banco, tirar aquele dinheiro para investir e gerar emprego e renda. Projeto de lei em tramitação na Assembleia Legislativa quer garantir que produtos trocados tenham o mesmo prazo de garantia dos que foram comprados e deram defeito. A proposta é do deputado Marcos Sobreira, do PDT. Marcele comprou uma geladeira logo no início do noivado. Quando ela resolveu ligar o produto, foi surpreendida. Quando foi instalar, a geladeira simplesmente não refrigerava. Aí chamamos a assistência técnica, eles fizeram o que tinha que ser feito, disseram que o produto realmente estava com defeito, não valia a pena trocar nenhuma peça, tinha que realmente trocar o produto todo. Com a geladeira na garantia, ela teve que decidir entre esperar um novo produto chegar ou receber o valor em espécie. Ia demorar muito, a gente tinha que tomar uma decisão para ter logo uma geladeira em casa
E também porque se eu fosse substituir, eu não ia ter a mesma garantia do produto anterior, né? A advogada seguiu o que determina o Código de Defesa do Consumidor e utilizou a garantia dentro do prazo estabelecido. Para os bens duráveis, existe uma garantia de 90 dias. Quando o produto, dentro desse prazo, apresenta algum vício ou defeito, o consumidor deve encaminhá-lo para assistência técnica, para dentro de um prazo de 30 dias, a empresa procurar reparar aquele problema. E para dar mais direitos ao consumidor, um projeto de lei do deputado Marcos Sobreira quer restituir a garantia já utilizada em produtos que já foram trocados. O que a gente quer é, se o produto tem um ano de garantia e ele com 6 meses foi danificado e teve que ser reposto por outro novo, de mesma conformidade, que o novo tenha o mesmo ano de validade. Ou seja, a garantia que o consumidor está comprando produtos de qualidade. E os fornecedores, obviamente, ao vender produtos, têm que saber o que é que estão vendendo. A advogada Marcele reconhece a importância do projeto. Se a gente tiver o mesmo prazo de garantia do produto novo, que afinal de contas um produto que eu estou recebendo em substituição anterior é um produto novo, ele deve vir com a mesma garantia, com o mesmo prazo, né? Então eu achei altamente interessante esse projeto, porque visa uma vantagem para nós consumidores e é algo até que era para todo mundo já ter certo esse direito, né? Deputados subiram à tribuna do plenário 13 de maio para fazer um balanço das ações no primeiro semestre. Confira no resumo dos pronunciamentos. O deputado Guilherme Landim, do PDT, fez um balanço das ações do mandato neste primeiro semestre. O parlamentar ressaltou que foram apresentados 170 requerimentos, 14 projetos de lei e 17 de indicação, além da realização de solenidades e audiências públicas. O deputado Evandro Leitão, do PDT, também destacou as proposições apresentadas. O parlamentar mencionou o projeto de lei em tramitação que cria a política de diagnóstico e tratamento da depressão na rede pública de saúde. De acordo com o deputado, a Assembleia já realizou audiência tratando do tema. O deputado Acrísio Sena, do PT, alertou sobre uma possível extinção do ensino superior, haja vista que, segundo ele, o governo federal tira da União a responsabilidade do financiamento da educação superior. O parlamentar falou sobre a importância do investimento em educação. O deputado Heitor Ferrer, do Solidariedade, falou sobre a importância da liberação de verbas do Pacto de Cooperação Federativa para os parlamentares. Segundo o deputado, as verbas não estão sendo liberadas de forma igualitária entre os deputados. O deputado Carlos Felipe, do PCdoB, falou de resultados alcançados nas áreas de educação, segurança e saúde. Segundo o parlamentar, entre os destaques, o desempenho dos estudantes cearenses e a redução dos índices de violência. O deputado Renato Roseno, do PSOL, manifestou apoio às unidades da Defensoria Pública da União que estão ameaçadas de fechar. De acordo com o parlamentar, o governo federal requisitou a devolução de cerca de 800 servidores que pertencem a quadros de outros órgãos e estão cedidos à DPU. Daqui a pouco, empreender tem sido a opção de muitos brasileiros para driblar a crise econômica. Estudo mostra que cerca de 150 pessoas morrem por dia no Brasil em acidentes causados pelo uso de celular no trânsito. Milhões de brasileiros resolveram este ano empreender no país. Investir em um novo negócio tem sido a opção de muita gente para driblar a crise econômica. A economia do país ainda enfrenta grandes desafios. O número de desempregados segue em alta, mas tem muita gente buscando fugir dessa realidade. Segundo dados do Portal do Empreendedor, mais de 8 milhões de cadastros foram feitos no mês de abril. Desse total, 267 mil estão no Ceará. Ser dono do próprio negócio se tornou uma opção. Os 13 milhões de desempregados contribuem para a elevação deste contingente, de acordo com o levantamento feito pelo IBGE. Para driblar o desemprego, Henrique uniu a paixão por cinema e vestuário para abrir a empresa e criar uma marca. Ele afirma que procurou investir em algo que não via nas lojas. No início, teve receio de não dar certo. Hoje, a encomenda dos produtos, vencer o medo e ajustar as contas foram os maiores desafios. Você tem que realmente ter um controle exato.
Você não pode gastar nem mais nem menos. Entendeu? Então, a gente, aqui em casa, a gente analisa muito isso. Certo? A gente separa muitos gastos da empresa e os gastos domiciliares. Para também não confundir muito isso na hora de fechar as contas do mês, né? E outra coisa é... Se você não tentar, você não vai perder, mas também você não vai ganhar. Entendeu? Eu costumo dizer que a coragem não é a ausência de medo. A coragem é o enfrentar esse medo, né? Este contador afirma que no cenário atual é mais fácil investir em um novo negócio do que encontrar um emprego. Ele explica os passos para quem deseja abrir uma empresa e o que não se deve fazer no início. Eu aconselho que no começo você comece devagarzinho, né, com os recursos próprios e poucos, e você vai construindo devagarzinho até que você possa ter uma estrutura para vir a pegar capital de terceiros, de forma que a sua margem permita você pagar o principal, pagar os juros desse capital de terceiros e ainda sobrar uma rentabilidade para você. Ou seja, o custo desse dinheiro se enquadre dentro da sua margem e ainda lhe possibilite ter um lucro. Muitos motoristas ainda insistem em usar o celular enquanto dirigem. Esse comportamento de risco mata cerca de 150 pessoas por dia no Brasil, segundo a Associação Brasileira de Medicina de Tráfego. É a terceira causa de mortes no trânsito no país. E Fortaleza é a quinta capital em que motoristas mais admitem uso de celular ao volante. Pesquisa do Ministério da Saúde revela que um em cada cinco brasileiros admite usar o aparelho celular enquanto dirige. Esse comportamento é fator de risco no trânsito, ao lado de consumo de álcool e velocidade excessiva. Fortaleza se destaca nesta estatística. A capital do Ceará é a quinta onde motoristas mais admitem o uso de celular ao volante. De acordo com a pesquisa, 23,5% dos fortalezenses admitem usar o celular enquanto dirigem. A capital cearense só fica atrás de Belém, 24,1%, Rio Branco e Cuiabá, ambas com 24%, e Vitória, 23,7%. Ao comentar o resultado da pesquisa, o chefe de controle e operações da AMC de Israel e Brasil diz que o uso do celular ao volante é muito perigoso. De janeiro a junho, a AMC registrou no ano de 2019 mais de 3.400 infrações, né, registradas da utilização do celular, seja falando, seja por voz, ou mesmo manuseando, utilizando como dados, né? E essa tecnologia do smartphone, ela realmente vem aumentando esse problema. Muitas pessoas utilizando aplicativos, utilizando GPS. De acordo com o Detran, de janeiro a maio deste ano, houve um crescimento de 112% no número de infrações por uso de celular ao volante, em comparação com o mesmo período do ano passado. A infração é gravíssima, com multa de R$ 293,47 e 7 pontos na carteira de habilitação. Segundo os especialistas em trânsito, a 60 km por hora, perder 2 segundos apenas com um simples toque de ok no aparelho celular faz com que o carro trafegue cerca de 35 metros às cegas. Essa percepção diminui muito e quando diminui, esse aumento de risco é iminente, é grande demais. Então, a probabilidade de você ter um acidente gravíssimo, né, é atropelar uma pessoa, atropelar um animal, se desgovernar, bater em outro carro, cair num buraco, bater num obstáculo. Então isso é imenso. Eudásio diz que constantemente vê motoristas dirigindo, falando no aparelho ou trocando mensagens, o que não concorda. Eu não uso não, porque a gente tira muita atenção, né? Tira a atenção da pessoa, né? E muitas vezes a pessoa vai no local, tira atenção por besteira, causa um acidente, né? Este motociclista dá o exemplo de como se comportar durante uma ligação de celular. Ele estaciona para falar no aparelho. A maneira correta é essa, porque se eu for atender com ele dentro do capacete, eu posso causar um acidente, né? Nesse período de férias, aumenta o fluxo de passageiros no terminal rodoviário Engenheiro João Tomé, em Fortaleza. A estimativa é que cerca de 200 mil passageiros passem pelo terminal rodoviário. Encontramos o estudante Caio com a irmãzinha Gabriela embarcando para a cidade de Assaré, na região do Cariri.
Eles vão passar as semanas restantes das férias por lá e estavam bem empolgados com a viagem. Vou passar o resto das férias, né, que já está quase acabando. Você gosta do interior? Gosto, gosto muito da vida do interior. Pela manhã, durante esse mês de julho, a movimentação aqui no terminal rodoviário Engenheiro João Tomé em Fortaleza está bem intensa. Para atender toda essa demanda, as empresas de transporte programaram um reforço na disponibilidade de horários, especialmente nos finais de semana, com uma média de 30 viagens extras a depender da procura. Isso representa aí um incremento maior que 7% nas viagens em relação ao período normal. A estimativa é que até o dia 31 de julho, cerca de 200 mil passageiros passem pelo terminal rodoviário. Segundo a Coordenadoria de Transportes da Agência Reguladora do Ceará, o número representa um aumento de 30% na quantidade de passageiros em relação ao período normal. Por isso, a recomendação da administração da rodoviária é antecipar a compra dos bilhetes de passagens. No próprio site do terminal, no www.rodoviariafortaleza.com, é o site do próprio terminal, onde existem várias informações que o passageiro pode pegar lá, serviços, horários, quais são as empresas que fazem para o determinado destino, se tem ou não horário extra. Então, todas essas informações podem ser adquiridas nesse terminal, pode adquirir a sua passagem com antecedência, porque isso facilita na programação e abertura dos horários extras. Fernanda estava às pressas para pegar o ônibus com destino ao município de Itapipoca. Vou passar 10 dias. Estou vindo de Recife, vou passar 10 dias lá. Conhece já? Ou... Já, eu morei lá, minha família, a família do meu pai mora toda lá. E todo ano eu sempre venho. No Ceará, tem muitos destinos procurados para o período das férias escolares. Dentro do estado, Sobral, Itapipoca, Quixadá, Xeramobim, praias, né? São os destinos mais procurados, Jericoacoara, enfim. Para fora do estado, as capitais do Nordeste têm sido as mais procuradas, né? Como Recife, João Pessoa, Natal, Teresina. Esses são os destinos mais procurados pelos passageiros aqui no terminal. Diante do fluxo maior de passageiros, a Agência Reguladora do Ceará, responsável pelo Sistema Rodoviário Intermunicipal de Passageiros do Estado, vem intensificando as fiscalizações. A ideia é garantir que todos embarquem com tranquilidade. Tem até um guichê da Arce com ouvidoria para atender a população. Todos os itens, desde a questão de cumprimento, de horário para os ônibus, a questão de limpeza, como é que está a preservação do terminal, a questão tarifária. Então, tudo isso hoje ficou uma atribuição da ASA. O Jornal Assembleia está terminando. Mais notícias às 8h20 da manhã no Primeiro Expediente. Uma boa noite.